Oi, gente. Eu tô aqui. Então, gente, deixa o seu like. Vai deixando o like aí, não é inscrito. Dá o sininho. Pim. Agora a gente vai esperar lá. Ele tá louco de virar. Isso aqui tá acesso ao YouTube, tá? Não. Ó, vamos Tá acesso ao YouTube. Serinho. Tá acesso ao YouTube. Quer que eu grave pra tu? Não, pai, só no seu perguntar.